YouTube, meu nome é Davana, eu vou fazer mais um vídeo pra vocês. E o vídeo de hoje é uma slime. Vou fazer uma slime pra vocês. E a gente vai precisar de cola. A marca que vocês quiserem, mas eu tô testando essa pela primeira vez, tá? Essa misturinha que eu fiz, que é amaciante, detergente e shampoo, tá? O meu ativador é o Ariel. Óleo, só que era pra ser óleo de corporal, mas eu só tenho óleo de cabelo. Mas serve também. Tinta e glitter, que é opcional, você precisa botar, você não quer. Se você não tiver tinta, corante, e se você não tiver nenhum dos dois, e não tem aquela canetinha, você tira aquele negocinho lá que escreve e assopra, já tem a cor. E um recipiente e uma colher. Então vamos começar, né? E a gente vai botar a cola, eu vou botar toda, tá, gente? Só botar pela metade, né? Já dá pra ver que ela é meio, sei lá, um grosso. Olha, já tem cola. Que é duro de espremer, ó. Não dá pra ir. Olha, deu isso aí. Agora eu vou dar uma mexidinha pra ver como ela é. Gente, só botar ativador, porque ela já é grossa, gente, olha. Dá pra sentir que ela já é grossa. Deixa eu botar mais aqui, ó. Tem mais, mas não vou botar não. E agora a gente vai botar isso aqui. Peraí, eu vou pegar outro ingrediente que eu me esqueci de pegar. Então, volto já com vocês. Botei, gente, é o hidratante. Então, a gente vai botar primeiro o hidratante. Tá perdendo aí, ó, tá vendo? Você não tinha engano, é a senhora. Aí você mexe bem. E agora a gente vai botar aquela misturinha lá que eu fiz. Mas se você não tiver, se você não quiser fazer, você bota só o shampoo. Tá? Você não bota nem muito nem pouco. E mistura. Gente, já tem uma consistência, ó. E agora a gente vai botar a tinta, tá? Tinta. Eu vou botar um azul. Ah, eu esqueci da colherzinha, mas vai ficar assim mesmo. Vai cair assim. Vamos esperar 2000 anos para... Ai, tô com medo de melar minha mão. Não quer sair, gente. Ah, vou ter que meter o dedo, é? Meti o dedo, eu vou passar na cola. Então, imagina, não vem nenhuma cor aqui. Caramba, me melei toda. Eu disse, né, eu fui assim, acho que eu não vou me melar não, né? Me melei o quê? Me melei toda. Eu acho que eu deixei aberta. Então, gente, eu acho que eu vou botar o quê? Não, vai ficar sem cor mesmo. E agora a gente vai botar o óleo.
você bota muito, tá? O óleo é pra durar mais, esticar mais. O óleo também dá uma consistência, mas não dá. E agora a gente vai botar o Ariel. Vou botar mais assim, ó. Botei 2 gotinhas de nada, né? Mas não foi nada. Gente, será que essa cola não vai dar? Agora dessa vez eu botei muito. Agora deu, gente. Agora deu uma endurecidinha boa. Olha, gente, eu botei muito mesmo. Essa já deu ponto, gente, já. Então, gente, eu não vou meter a mão, sabe por quê? Porque eu tenho uma agonia quando isso vai me grudar na minha mão, tá? Se tiver um barulho, desculpe, ignore, que a minha mãe fica lá na cozinha. Então ela já vai dar uma azulzinha por causa do Ariel. Mas agora eu vou ter que gastar meu Ariel todinho. Já deu ponto já, né, gente? Agora eu vou ter que meter a mão. Não tá grudando mais. Vamos pegar. Outra. Ah, outra aqui no chão, depois eu vi. Tá dando agonia, tá? Mas vou mexer, né? Vou mexer até desgrudar a sua mão. Então, gente, eu vou mandar minha irmã plear aqui. Quando tiver desgrudado, quando ela estiver maravilhosa, eu volto. Voltei, gente. Eu tô arrumando a cola. Aqui, ó. Pra vocês verem. Tá muito boa. Essa cola tá aprovada. Só que ela tá grudando um pouco. Botei muito Ariel, mas ela tá grudando um pouco. Estica bem, ó. Faz o clique muito bem. Vamos ver se ela faz tudo. Sem fundo a ver, ela faz muito clique. Só que ela tá um pouco mole demais. Mas ela gasta muito ativador. Mas com água boricada acho que ela ativa rápido. Tá muito boa. Deu um azulzinho com a do Ariel, ó. Cada vez que... Porque... Ó. É muito bom. No pote ainda tem um pouco que não desgrudou. Deixa eu só desgrudar aqui. Ela estica muito bem, ó. Gente, essa cola aqui tá aprovada. Dura muito, ainda tem um pouquinho ó, embaixo. Tá muito boa. Melhor receita de fazer slime é essa que eu disse a vocês. Que eu mostrei, né? Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Vai se inscrever no canal.
comente, deixe seu like. E comenta o próximo vídeo que você quer, tá? Eu vou trazer mais vídeos testando cola, tá? As colas que eu encontrar. Mas eu nunca vi essa cola aqui na minha cidade. Tô vendo pela primeira vez. Então eu comprei. E ficou bom. Então, galera, se quer, siga eu lá no meu Instagram, Tawane Victoria 59520, tá? Então, até outro vídeo.